A Justiça Eleitoral determina que o período para os partidos realizarem convenções e decidirem os candidatos vai de 20 de julho a 5 de agosto. O pedido de registro da candidatura deve ser feito até 15 de agosto. O cientista político Guilherme Carvalho explica que esse é o momento para avaliar a aceitação dos nomes através das pesquisas qualitativas. Nesse momento, os candidatos e os partidos, os pré-candidatos, na verdade, os partidos estão tentando reposicionar as suas expectativas. Um, a partir de pesquisas qualitativas para ver se o perfil adequa ao perfil daquilo que o eleitorado quer e quantitativas para saber o quanto os candidatos são conhecidos. Mas para além disso também é um momento para negociar entre os partidos os espaços, porque tem aqueles que eventualmente têm mais chances, aqueles que têm menos chances. Os pré-candidatos até o momento são Adriana Corse do PT, Deputada Federal por Goiás é advogada de formação, já foi delegada e atualmente é vice-líder do Bloco do Governo na Câmara e uma das principais articuladoras do Estado de Goiás com o governo federal. Fábio Tokarski, PCdoB, engenheiro civil, professor na Universidade Federal de Goiás e político. Foi vereador em Goiânia por três mandatos e deputado estadual. Gustavo Gayer, PL, deputado federal por Goiás. Anunciou a pré-candidatura à Prefeitura de Goiânia pelo Partido Liberal durante visita do ex-presidente Jair Bolsonaro à capital. Leonardo Riso, novo, político, economista e empresário. Riso lidera uma imobiliária há 46 anos e é ex-presidente do Vila Nova. Anunciou a pré-candidatura à Prefeitura de Goiânia pelo Novo com uma publicação nas redes sociais, junto com o partido. Matheus Ribeiro, PSDB. Jornalista, suplente de deputado federal, o nome dele foi escolhido pelo PSDB sob a bandeira da renovação política. Anunciou a pré-candidatura à Prefeitura de Goiânia com o apoio de Marconi Perillo, ex-governador e atual presidente nacional do PSDB. Sandro Mabel, União Brasil. Empresário, ex-deputado federal e estadual, atualmente é presidente da Federação das Indústrias do Estado de Goiás, a FIEG. Foi convidado pelo governador do estado, Ronaldo Caiado, para ser o pré-candidato a prefeito de Goiânia pelo União Brasil. Vanderlan Cardoso, PSD. Empresário no ramo de alimentos e senador por Goiás. Ele anunciou a pré-candidatura à prefeitura de Goiânia em vídeo nas redes sociais, onde o parlamentar aparece ao lado do presidente nacional do PSD, Gilberto Kassab. Rogério Cruz, Solidariedade. O atual prefeito de Goiânia vai contar com o trabalho de um estrategista experiente para coordenar a campanha à reeleição. Paulo Moura já coordenou campanhas de vários partidos políticos. Ele é de Recife. Na semana passada, o prefeito trocou Republicanos, partido pelo qual foi eleito. Pelo Solidariedade, depois de ser comunicado que a sua gestão não apresentava viabilidade para a reeleição. De acordo com o um cientista político, a definição dos nomes dos vices ainda pode mudar o cenário da disputa. É uma disputa muito grande agora para entender quem serão essas pessoas e também qual espaço elas ocuparão, qual será a relevância dentro de cada uma das chapas, a depender também da chapa ou, ou do cabeça de chapa, do candidato a prefeito que tenha mais prestígio, mais ou mais. Mais ou menos chances de ser é, é, eleito dentro de uma composição mais ampla.